Bom dia, Paçoca. Bom dia, meu povo. Gratidão por mais um dia. Gratidão. Gratidão sempre. Bom dia, Guide. Bom dia, pessoal. Que dia lindo hoje. Sensacional. Dia bonitão, ó. O que foi, amor? Que gostoso. Vem cá, vem. Vem. Para os Vem pássaros. cá com a mamãe. Vem. Papai, já tá atrapalhando pra passar. Vem. Vem com a mamãe. Não, vem aqui primeiro. Vai lá com a mamãe. Vem cá. Nossa, você não vai me dizer bom dia? Vai lá falar bom dia pra mãe. Vem aqui, meu filho. Eu quero é sair pra dar um mix. Ó. E aqui é livre, ó. Aí é só alegoria pra ele. É um sol bacana, viu? Solzão top. Bom dia, Elmo. O Elmo tá lá com os gatos dele. O Elmo tem 18 gatos, mano. Ei! Fica esperto com o Paçoca quer correr atrás de um ou de outro de vez em quando. E os cachorros também. Começar a trabalhar hoje. Editar vídeo e tudo. Quero ver se deixo tudo pronto. Mas vou mostrar um pouquinho do camping aí pra vocês. Bom dia, vizinhos. Bom dia. Só alegoria? Só. Ah, não. Não, aí não. Vai fazer xixi na bicicleta, não. Não, ele não faz, ele respeita. Show. Mostraremos as instalações do camping pra vocês hoje. Beleza? Tamo junto. Gratidão sempre. Gratidão por estarem aqui com nós. Só alegoria. Aí, meu povo, passamos repelente nele, ó. Que ele tava andando pra lá e pra cá, ó. Mas é repelente de cachorro. É, repelente pra cachorro, que a dona Eliana deu pra gente. Lá quando a gente tava lá no casamento, na casa da dona Eliana e seu Marcos. Gratidão a vocês. Olha lá, agora ele quer se esfregar, ó. Pra pôr o cheiro dele, aqui o cheiro do meu repelente. Ei, não gostei não. E aí, sai café não? Tá saindo, tá saindo. Saiu, mas volta logo. O que vai sair hoje, amor? Pãozinho com ovo. Ah, é pão? Pãozinho com ovo. Pensei que era... Como é que chama? Olha, tem brócolis hoje. Saladinha. Ah, eu pensei que era... Ah, não, nós comemos ontem, né? Batata doce. Sim. Comer um pãozinho, sair ali pra fazer uma caminhadinha, né? Pra dar uma aliviada aí no peso, né, amor? É, mas eu não tô fazendo por isso não. Tô fazendo porque eu quero fazer mesmo na minha saúde, entendeu? Ficar mais saudável. Nesses lugares assim que a gente consegue deixar como, fica mais fácil de fazer uma caminhada, né? Passei o repelente no Paçoca. Repelente pra cachorro. E olha lá. Agora ele foi deitar lá no sol. O lugarzinho que nós escolhemos é bom, hein? Porque, ó, não pega sol. Tudo sombra o dia inteiro. Daqui a pouco eu vou montar uma rede aqui, lógico. Claro, vou primeiro trabalhar, né? Editar vídeo. Isso aí. Vamos que vamos. Daqui a pouco eu vou mostrar o camping pra vocês. Vamos lá dar um rolezinho. Andar um pouquinho. E é bom que a gente mostre um pouquinho da praia pra vocês. Ixi, eu trouxe esse óculos no peito. Vai ficar aqui agora. Pra gente mostrar um pouquinho da praia pra vocês e dar uma caminhadinha, que é sempre bom. Aqui na saída do camping já é a praia ali, não precisa. E ali o seu Elmo. Bom dia, Elmo. Só alegoria? Só alegoria. Isso mesmo. Camping El Shaddai. Aí você já saiu aqui, ó. Já tá a 101, tá passando ali, ó. Onde passou o caminhão lá, ó. Saiu de dentro do camping e já tá na 101. Ah, e uma coisa.
Tem um projeto aqui, inclusive eles parecem que já estão mexendo ali. Eles vão duplicar essa parte toda aqui. Acho que até Ubatuba. Desde lá do centro. Ah, e uma coisa, aquela rua que a gente viu lá em cima na montanha, em São Sebastião, era o anel viário sul que eles estão fazendo. Tá quase pronto, parece que inaugura agora em dezembro. Ele vai sair já da Tamoios, direto ali, passando por fora de São Sebastião. É tipo de um rodoanel. Eu falei que não tinha aí, ó. Pareceu um rodoanel ali. Essa alegoria. E tá aqui, ó, já 101. Vamos andar. Ó. Aqui tem uma ruazinha, ó. Mas ela é assim, ó, só fiapinho de rua mesmo. E você vai andando aqui, você vai lá na Lagoa Azul. A gente tem vídeo lá da Lagoa Azul, é lindo ali, ó. E você vai acompanhando, as casas terminam ali e aqui já é praia. E você vai embora, vai embora. Praia do Capricórnio. Topzera, né, meu? Tem um quioscão aqui, ó. Olha que da hora. A caminhada que nós vamos fazer é nessa orla aqui, ó. Pra gente mostrando a praia pra vocês. Certo, guide? Certo. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling. Aqui a gente já tá entrando na praia de Massaguaçu. E a guide tava lembrando aqui que aquela praia ali, ó, Mococa, a 5 km, é uma das mais lindas que tem aqui, ó. Ela fica lá naquele... Onde tem aquelas ilhas? Como tem aquelas ilhas lá, ó. É uma das mais top que tem por aqui. E já mais pra frente já é Ubatuba. É. Daqui 20 km já é Ubatuba. Ali tá dando 38, mas a divisa fica a 20 km. Ali Ubatuba, que ele quer dizer, é a cidadezinha de Ubatuba. É, o centro. Vamos nessa. Get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling. Que lindo, né, gente? Cara, sensacional, né, amor? É. É da hora. Olha, mulheres de areia, ó. Cadê? É. É, chique ela. Só alegoria. Deu uns 25 minutos, mais ou menos. Então agora vamos voltar aqui. 25, 50. Vai dar uns 50 minutos de caminhada. Vamos nessa. Só alegoria. Get one life, I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Só alegoria. Voltando de volta aqui no Campo El Shaddai. Aqui já tem uma partezinha que você virou à esquerda ali. Já tem a praia. Tem farmácia aqui na porta, supermercado ali. Aqui, olha, tem uma lavanderia self-service. Eu nem sabia que tinha ali. Aqui é a entrada do campo, ó, no meio dessa ruazinha aí, ó. Essa partezinha você pode entrar de carro pequeno e até Kombi, que é mais apertadinho. Aí aqui do lado ali, ó, do Praia Animal,
você tem a outra entrada ali, ó. Que daí é os carros grandes. Os carros grandes entram por ali, entendeu? É um lugar, cara, sensacional pra você ficar. Cantinho do açaí, tem pizzaria, tem tudo aqui nesse canto aqui, ó. Igual eu falei lá, o supermercado, agora a lavanderia ali. E aqui, olha lá, tá vendo? Essa é a rua grande, ó. Onde entra os motorhome maior, ó. E carro maior, até caminhonete com parte alta, você pode entrar por ali, ó, pra ir no camping. Ou lá, que é onde a gente vai entrar ali. E eu vou dar uma mostradinha lá, alguns lugares ali do camping pra vocês. Só alegoria. Aí, aqui do lado do espeticho é a entrada principal, tá vendo? Tem um conezinho ali, mas você tirou, encosta ali, ó, na cancela. É a entrada principal do camping. Como o Elmo mora aqui mesmo, a mãe dele também mora aqui do lado. Então, chegou, só chamar ali, já era. Aí aqui, ó, são as barracas que o Elmo tem, ó. Ele tem mais um quiosque aqui, ó, que eu já mostrei os outros lá da frente. Tem mais esse aqui que é de concreto, tá vendo? Que dá pra você alugar. E ali as barraquinhas, tá vendo? O dela, as barracas dele é tudo coberto aqui, ó. Então você vem com... Aqui cabe duas barracas, tá vendo? Ó? Você coloca elas aqui e se mesmo que chova, você vai estar cobertinho ali. E todas são assim, ó. Todas. Aí aqui ele meteu um fio aqui, ó. Vocês vêem o fio grandão? Foi porque ele fez uma área de motorhome ali. Então, porque daí motorhome tem negócio de ar-condicionado, sabe? Tem as coisas mais grossas pra... Então, ó, é um trifásico que vai embora até lá na área do motorhome, que eu vou mostrar ela lá pra vocês agora. Nessa basezinha. Ah, o Elmo tem um sorvete aí que, mano... Depois nós vamos comprar um sorvetinho e mostrar pra vocês. Não, quer dizer, não vai dar pra vocês sentir. Mas é um sorvete sensacional. Só alegoria. Aqui, ó. Lugar pra você lavar a roupa. Atrás é pra lavar peixe. Limpar peixe, essas coisas. Aí aqui, feminino, tem 7 banheiros aqui. Chuveiro. Desse outro lado tem esses chuveirinhos aqui pro lado de fora. E desse outro lado aqui você tem o sanitário. Então um lado é 7 sanitário, o outro lado é 7 chuveiro. Do lado de lá é o masculino. Aqui continua as barracas. Ele também aluga barraca, tá vendo? Se você precisar, você nem vem com barraca sua. Pega as coisas dele. Ele também tem aqui frigobar que ele aluga. E ventilador que ele aluga. Ele tem alguns ali. Você chegar aqui, você coloca ele. Essa aqui é a entrada onde veio passar. Ele podou as árvores para os motorhome maior passar aqui, ó. Aí eles passam pra cá e vem pra cá. Essa aqui. Aqui cabe carros pequenos também, tá vendo, ó? Kombi e tudo mais. Mas a área de motorhome mesmo é essa aqui, ó. Tem torneira, ó. Aqui tem 2 já, grandão, tá vendo? Torneira. As tomadas, que é do trifásico que vem lá, tá vendo? O trifásico vem, entra ali para essas tomadas aqui, ó. São carros maiores e que demanda mais energia. Água, tomada, água, tomada. Beleza? E claro que assim, se seu motorhome não for tão grande, você pode até pôr ali no meio das árvores, que ali também é cheio de tomada. Entendeu? Ó. Mais uma barraquinha ali. Olha lá, tem alguém podando árvores ali, ó. Que aqui é uma coisa, as árvores brotam. Aqui também é uma areazinha pra barraca. Aqui é a externa. Quem quiser, não quiser ficar no biombinho. E não tem distinção de preço não, tá? Se eu não me engano, a diária aqui é 25. Eu até vou perguntar depois pro Elmo pra eu te falar certinho quanto tá. Mas tá vendo, tem tomada e tal. Se você ficar aqui e montou sua barraca aqui, ou montou lá dentro, é o mesmo valor, tá?
Depois eu vou perguntar certinho pra ele se eu tô certo ou não. Aqui as barraquinhas aqui também. E a gente tá lá do outro lado. Que normalmente os motorhome pequenos gostam de ficar ali, ó. Que é onde a gente tá ali, ó. Ali, ó. Onde ficou os amigos lá, ó, tá vendo? Quando não tá alugado o trailer lá, que aquele espacinho lá é do trailer. Mas tá vendo essa grama aqui, ó? Tem uma galera que gosta de ficar aqui. É, aqui tem tomada e tudo, ó. A paçoca agora saiu. Aqui também tem um pedaço, tá vendo? Aqui tem um pessoal, deram uma saída agora. E aí, paçoca? É. Meus pais voltou. E a gente gosta de ficar aqui, ó. Que aqui tem bastante sombra. Ali tem mais um que tá sendo feito agora. Que aquele ali é o... Ele tinha tirado, porque o vento destruiu ele ali. Ele arrancou tudo. O rapaz tá com a pala lá, tá fazendo de novo lá. Ali tem uma ruazinha que vai pro fundo lá também. Mas aqui não passa motorhome grande. Porque daí tem bastante árvore, né? E é isso aí. Aqui os quiosques, ó. Um ali é chalé suíço, que ele aluga também. Aqueles ali. E é isso aí. Esse é o Campo El Shaddai. É, olha lá no sol. E amor, topzinho a caminhada? Oh, da hora a área lá, tava olhando lá. É? A área de motorhome grande. Topzera. Tô aqui, meu povo, misturando sardinha na ração do Paçoca. Cachorros podem comer sardinha, viu? É muito bom, é uma fonte de ômega 3 pro seu cãozinho. Você só tem que tirar o excesso de óleo. O óleo total aqui você não pode botar. Mas a sardinha em si você põe. Tá vendo? Aí, nossa, tô vendo, ele vai comer igual um louco agora. Olha que lindinho que ficou a ração. Dá lá pra ele, amor. Essa é a primeira vez que ele vai comer sardinha. Vem, ó. Vem, filho. Vem. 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 Comida nova. Olha, devorando. Rango legal. Tá gostoso, né, amor? Vai comendo. Vai comer tudinho isso aí. A gente também tá colocando umas frutas, mas não é toda a fruta que ele gosta mais de banana. Banana ele come igual louco. Aí tá comendo banana, come uma sardinha de vez em quando, com ração. Aí hoje talvez a gente faça arroz com carne moída. É, ele vai fazer aí brócolis. Esse aí, brócolis? É, Só brócolis ou carne moída? carne moída e brócolis. E Aí a arroz gente dele. faz uma quantidade um pouquinho maior e coloca no potezinho ali pra ficar... Vai guardar. Pra ele comer uns 2, 3 dias. É isso aí. Mas a ração nunca sai, gente. A ração, ela sempre tá no meio. Não deixe de dar a raçãozinha dele, não. É isso aí. Tá gostoso, né, meu filho? Tá gostoso, papá? Comendo. Tarde veio, mas não choveu ainda. Tô aqui trabalhando, já tem vídeo renderizando ali. Editei os videozinhos, Sidoca de boa aqui, ó. Passou aqui, tô desmaiado ali. A mãe fez uma comida aqui, ó. Cadê a comida do... Ah, é um arrozinho, carne moída e brócolis. Arroz, carne moída e brócolis. Ele Vai comer comeu uma agora. comida diferente. Já comeu sardinha hoje e o Mohamed chegou. Ele tava lá na Ilha Bela construindo um motorhome lá. E chegou agora. Vocês lembram do Mohamed? Ele sempre tá aqui no... Ele sempre tá aqui no Elmo. É, da Vermelhoca. Enquanto isso, nosso amigo tá ali, ó. Na função de trocar os fios ali do inversor dele, o da bateria
O da geladeira tava com um fiozinho de 1 milímetro, ele colocou de 6. E assim vai, que ele tava com problema de bateria aí. Aí, vamos comer, né, filho? Comendo. Um arrozinho com brócolis e carne moída. Né, amor? Sim, ele ama. Essa alegoria. Uia, a luz tá pegando aqui, meu povo. Aproveitamos, a noite caiu. A gente ia... Eles queriam experimentar o hot dog de São Paulo. Que aí o Elmo falou que tinha um rapaz ali que faz um típico de São Paulo. Mas daí começamos a ir pra lá, começou a chover. Então aí nós viemos aqui no Menino, que a gente veio da outra vez. Quando a gente veio no Elmo da outra vez, a gente comeu aqui um lanche artesanal dele aqui. E ele tem um X-Dog aqui. Vamos ver se vai ficar parecido com o deles lá do sul. Porque eles fabricavam lá. Fabricava não, fazia, né? Fazia. É. Essa Vamos tem ver, vamos amanhã. ver. E você vai do que, amor? Eu não sei ainda, tô vendo. Eu vou de X-frango. Acho que eu vou de cheeseburger. Cheeseburger. Fala aí, gatinha. Já chegou o lanche. Bom, hein? É o que? Um Cheeseburger. show de bola. Show de bola, meu povo. O lanchinho foi. Aí agora adivinha, né? O que nós vamos fazer? Sorvetinho do Elmo. Sorvete. Fala aí, amor. Ignora a bagunça aqui, tá? É bom? Muito bom. Muito bom. Esse sorvete é bom demais. Só alegoria. Vamos tomar um sorvete, né, povo? Estamos aqui, ó, ansioso. Cara, eu queria... Ai, não tem como não vir aqui no Elmo e não tomar aquele sorvete, cara. Que sorvete sensacional. Né, amor? Nossa, gente. O dia que vocês estiverem por aqui, não deixem de experimentar esse sorvete dele. Vocês vão ver só o que a gente tá falando. Nem que você não vá acampar. Passa aqui, compra. Ele tem uns potes ali que você pode levar. Cara, eu garanto pra vocês. O sorvete é bom demais, demais. Mas é isso aí. Foi mais um dia. Mais um dia pra conta. Graças Só a alegoria. Gratidão por mais um dia, meu pai. Gratidão Assim sempre. seja. Você já agradeceu hoje? Agradece, agradece, porque isso é maravilhoso. Só alegoria. Uma boa noite a todos. Gratidão, gratidão sempre, né, amor? Fiquem com Deus, Deus abençoe a família de vocês. E agora vão nanar e tenham bons sonhos. Se você tá vendo esse vídeo em outro horário, um beijo bem grande pra você e a sua família. Só alegoria. Tamo junto. Sempre, sempre, sempre. Aqui vem vindo um vídeo aí da BR-319 que a gente fez na lama. Vídeo longo pra você assistir com a família e os amigos. Gratidão e até a próxima.